A menina e a gata. Uma menina encontrou uma gatinha muito limpinha, muito bonita e muito boazinha. A menina ficou logo amiguinha da gatinha e a gatinha muito amiguinha da menina. Quando a menina se punha de gatas, parecia a gata da menina. Ora, um dia, um gatinho viu à janela da casa da menina a gatinha. E como a menina não fala com os gatos, ficou sem perceber o que é que o gatinho dizia à gatinha. E a gatinha ao gatinho. Era o que o gatinho dizia à gatinha. Era o que a gatinha dizia ao miau. Chama-me Ana. Contos. Tossa. Não, podes ler a capa, podes ler a capa, lê a capa. Tossa, lógica, zoológica, frutos e desfrutos, animais, animalias, contos e descontos.